Aleluia. Querido, não senta não. Tá ligado? Tá ligado aí, irmão? Aleluia. Querido, dias que nós precisamos, como uma noite como essa, de ser renovado por essa graça. A nossa irmã Cíntia trouxe uma palavra profética aqui. Quando você entender que está ligado com a igreja, com o corpo, querido, isso nos traz renovo. E nós queremos entrar nessa área contigo sobre o renovo. Talvez você venha aqui mais pelo protocolo de estar presente no local do que realmente você precisa, porque você está falando assim: eu preciso ser renovado nessa noite. Se você precisa, você vem nesse lugar certo. Deus vai mudar a tua história nessa vigília. Querido, creia nisso. Deus já está falando, Deus do início do louvor. Ele está trazendo um renovo sobre tua vida. Então, meu irmão, se você está nessa noite desta forma, levanta suas mãos comigo agora. Eu quero orar por você nesse sentido. Muitas vezes as nossas dificuldades fazem nos parar. Mas o Senhor nessa noite está dizendo para você: você vai ser renovado pelo poder do Espírito Santo. O Senhor vai trazer algo novo sobre tua vida, força sobre tua vida. Então recebe agora, querido, em nome de Jesus. Nós vamos adorar ao Senhor, querido, mas você recebe do Senhor agora. Deus, eu quero apresentar esta mulher diante do Senhor. Eu quero apresentar esse homem diante do Senhor. Meu Deus, faz ele de novo. Deus, traz ele de novo diante de ti. Deus, faz ele beber da água do trono. Faz ele mergulhar nesta água. Faz ela mergulhar nesta água. Deus, que ele seja impactado pelo Espírito do Senhor agora. Meu Deus, que ela seja impactada pelo Espírito do Senhor. Aí amanabarabaxai. Aí digo, masui demenegue harabassou. Aí manegue viou sui demeneflasso. Em nome de Jesus, recebe o renovo, recebe graça, recebe, meu irmão, recebe, minha irmã, agora. Aí azul de menegarraba suíde nevegova. Abra tua boca, meu irmão, declara isso, minha irmã. Sinta o renovo do Senhor. Aleluia. Oh, eu quero te conhecer. Fala isso para o Senhor. Fala isso.